inaugurou em Nova Mutum a VIP Make Up, uma loja especializada em maquiagens nacionais e importadas, de qualidade e baixo custo. São bases, corretivos, batons, sombras, iluminadores, primer, acessórios, hidratantes, tudo para que você desfrute e deslumbre de makes arrasadoras. E o melhor de tudo, qualquer peça da loja com preço único de R$ 10,99. Várias marcas, né? Vários produtos, desde pó, base. Venha fazer, nós vamos fazer um teste base também, né? Para não sair com a cor errada. E estamos inaugurando hoje e aguardo vocês, tá? São mais de 10 marcas em produtos dermatologicamente testados para dar mais segurança para você que é apaixonada por maquiagem. Estou aqui, tá? Para fazendo o teste base, para estar orientando o passo a passo da maquiagem. Em Mato Grosso, esta é a quinta loja da VIP Make Up, com os produtos queridinhos das blogueiras, que fazem tutoriais de maquiagens que bombam nas redes sociais. Marlô é digital influencer e logo na inauguração da loja já marcou presença para conhecer as novidades. Uma ótima oportunidade, principalmente pelo preço, né, gente? Preço e qualidade andando junto é incrível. Aqui em Nova Mutum não tem nada parecido, então vai ser a primeira loja de maquiagem que vai chamar a atenção da mulherada aí, né? E posso ter certeza pra você, gente, que tem muita maquiagem aqui que eu vou fazer tutorial pra vocês, vocês vão amar. Nova Mutum é uma cidade em constante desenvolvimento e a cada dia, empresários de diversos ramos têm investido no município. E a VIP Make Up veio para ficar e cair no gosto da mulherada, que na composição do look querem diferenciar na maquiagem. E lembrando, com produtos de qualidade e preço justo.